Olá, olá, muito boa noite a você que se liga na nossa transmissão mais uma noite. Na verdade, é nossa primeira noite, né? Nossa primeira noite aqui de futebol neste... Olha, a turma vai chegando aqui, né? A turma vai chegando e nós vamos aqui começando a nossa live, o primeiro turno. Começando aqui, deixa eu só organizar aqui uma coisazinha. E nós vamos, a partir de agora, levar todas as informações para você, né? Aqui na nossa Santa Luz Web TV, o Campeonato Municipal Luzense. O nosso repórter Marilson Reis já está no campo de jogo. E você já acompanha aqui na nossa tela as duas equipes. E você está por onde? Alô, meu caro amigo Marilson Reis. Luzense, né? Edição 2024. A estreia da equipe da Sagrada Família e também da Deloda. Por aqui, as duas equipes já se encontram no gramado, né? O jogo já vai começar daqui a pouquinho, né? E eu vou aproveitar para trazer a escalação da Sagrada Família. A Sagrada Família vem com 12 para Marcelo, é o goleiro, com a 12. 2 para Preá. Preá, camiseta 2. 3 para Romilson. Romilson, camiseta 3. 4 para Cabo Sul. Cabo Sul com a 4. 6 para Lucas Pinho. Lucas Pinho, camiseta 6. 5 para Romário Gravatá. Romário Gravatá com a 5. 7 para Taídes. A Taídes com a 7. 8 para Sandrinho. Sandrinho, camiseta 8. 10 para Fábio Santa Luz, é o capitão da equipe. 17 para Igor Tanquinho. Igor Tanquinho com a 17. E 9 para ele, Tony Galego. Esta é a equipe do técnico Aécio, da equipe da Sagrada Família. Já a equipe da Deloda vem com 1 para Nenê. Nenê é o goleiro, com a 1. 2 para Olodum. Olodum, camiseta 2. 3 para Eligô. Eligô, camiseta 3. 4 para Bileu. Bileu com a 4. 6 para Marlo. Marlo, camiseta 6. 5 para Cheba. Cheba, camiseta 5. 7 para Jaquinho. Jaquinho com a 7. 8 para Pagode. Pagode, camiseta 8. 10 para Devinho. Devinho, camiseta 10. Devinho, que foi jogador de Quijinga aí no Intermunicipal. 9 para Denis. Denis com a 9. 11 para Minho. Este é o time do técnico Birão, da equipe. Valeu, valeu, nosso amigo Marilson Reis, né? Poderemos ter aqui alguns problemazinhos de áudio, né? Devido ao transmissor, mas nós vamos... Você vem com a gente aqui na nossa... Walter. Alô, Marilson. Falar com o Sandrinho aqui. Sandrinho estreando hoje, né, Sandrinho? No Municipal, no time da Sagrada Família. Um bom jogo, duas equipes boas. E hoje, com certeza, o Sandrinho está aí para ajudar a equipe da Sagrada. Boa noite, meu irmão. É verdade, né? Nossa estreia. A gente sabe da importância, né? De estrear já com o triunfo, para poder dar seguimento aí no, na competição. A gente sabe, né, da dificuldade que vai ser. Todos os jogos aqui é tratado como uma final. E com fé em Deus aqui a gente vai impor nosso ritmo de jogo e sair daqui com os três pontos, que é o resultado mais importante. Sandrinho, falando no Intermunicipal, já fechou com alguma seleção ou tá no mercado? Não, ainda não, né? Tô no mercado aí. Espero alguma proposta aí para poder ver direitinho. E quem sabe acertar, né, e jogar esse Intermunicipal. Obrigado, Sandrinho. Bom jogo. Valeu, obrigado. Tamo junto. Aí falou com a gente o grande meio-campista, jogou na seleção de Serrinha no Intermunicipal do ano passado e esse ano tá aí disponível no mercado. Falar com ele? Fala, Santa Luz, vamos aqui? Fábio? Vamos tentar falar com o Fábio? Tá por aqui, batendo aquela bolinha. Fábio, boa noite. Fábio, bom jogo, né? A estreia da equipe Sagrada Família no Municipal e você aí também de volta ao futebol luzense. Boa noite, Marilson, todos os telespectadores aí. Graças a Deus tá de volta aqui na minha terra, né? Poder atuar aqui nesse campo é maravilhoso para mim, é sempre importante. Espero que a gente possa fazer uma boa partida aí, para que a gente possa sair com essa vitória aí, que é importante, sair com os três pontos na estreia. Fábio, Intermunicipal, Fábio tá em Santa Luz também, de volta a casa, né? Com certeza vai ser um grande Intermunicipal do Fábio. Certeza, estamos aí de volta, né? Espero que a gente possa ter um time forte, para que a gente possa estar brigando na competição, né? Santa Luz merece
uma equipe forte. A gente veio tendo trabalho aí esses 2 anos, Santa Luz, né? A gente viu uma dificuldade e espero que a gente possa ter um grupo forte para que não possamos ter essa dificuldade na primeira fase aí, para que a gente possa chegar longe na competição. Obrigado, Fábio. Bom jogo. Valeu, obrigado. Aí falou com a gente o capitão da equipe da Sagrada Família e o novo, né, o novo não, já contratado já há alguns tempos, a gente já anunciou várias vezes, Fábio Santa Luz, oficializando o... Ah, de novo, tá ali, ó, na reunião, e a gente vai tentar pegar pelo... Valeu, valeu, nosso amigo Marilson Reis, ele por lá vai tentar ver algumas pessoas ali da Deloda, o jogo vai começar daqui a pouco, ele vai trazer também aqui a arbitragem para esta tarde. A turma já chegou, Redivaldo está dizendo solta o áudio, Cleison Lima está dizendo bora, Gustavo Oliveira também começa, não é, Pepa Reis está dizendo Sagrada Família está com um elenco muito bom. Valeu, valeu, nós vamos seguindo no oferecimento do vereador Louro do Rio Verde, o amigo de sempre, Drogaria Santana de Berg. Na Drogaria Santana você encontra Jequiti, Renaudet, Mahogany. Paulo Xavier, rapaz, deixar o Austin no banco. A turma vai chegando. Max Mercado, Santa Luzia de Júnior. Oficina do Peruca, o rei da chaparia. Alguém aí, Marilson? Ó. Oh. 2022, né? Posição da feira. E esse ano, volta futebol luzense, campeonato. E é isso agora. Agradecer também a galera de Pombal. Estou em Pombal esse ano. Que espero fazer um bom futebol e trazer o título inédito. Boa sorte. Obrigado. Aí falou com a gente o lateral direito da Deloda, o Olodum. Valeu, valeu, nosso amigo Marilson, o jogo vai começar, você vai acompanhar aqui na nossa Santa Luz Web TV. Já começa, viu? Já começa. Vem com a gente aqui na nossa Santa Luz Web TV, vamos preparar aqui, né, nosso cronômetro, tá tudo certo e a bola está rolando. Você acompanha aqui na nossa Santa Luz Web TV este grande jogo, viu? 2 grandes elencos. Se encontrando aqui no estádio Milton, igual João Vitor Santana, deixar o Carote no banco, uma vergonha. Rapaz, esse jogo é jogado e você vai acompanhar aqui com a gente. Valeu, valeu! Você olha, o Pix está na tela, né? Nossa internet também, Tuxnet. Vamos por aqui acompanhando lá do outro lado. Dificilmente é conhecer alguém, viu? Essa noite fica complicado, viu? Olha, bola aqui com o Sandrinho. Sandrinho, a toca no Ataíde. Ataíde Mildinho chegou. Por lá, Walter. O garoto. Alô, Marilson. Olha, Marilson, se posicione melhor aí que tá difícil. Olha, Walter, a arbitragem fica por conta de Reginaldo Moreira, Nascimento Júnior. Assistente 1, Robson Leonardo. Assistente 2, Lignei, nome muito difícil, viu? Lopes e o quarto árbitro, Clemilson Oliveira. Valeu, valeu. Vá tentando sempre se posicionar aí, porque nós temos interferência aqui, viu? Nós temos interferências, vamos seguindo. Elisandro Jesus, Juninho Botinha. Valeu, valeu. Vamos seguindo. Já girou a bola na esquerda. Na esquerda com o Marlon. Marlon. Já tocou ali atrás, no Jaquinho, né? Jaquinho girou, vai quebrar, quebrou, por lá foi o Bileu. Foi o Bileu que acabou quebrando a bola. Saiu arremesso manual para a Sagrada Família. Bola no Cabuçu, Cabuçu já voltou no Marcelo. Marcelo recomeça. O Romilson, Romilson. A toca lá do Lucas Pinho, Lucas Pinho volta no Romário, Romário segura a pelota, já tocou ali no meio, bola no Fábio, gira ali no Tony Galego toca Niquem no Preá, olha o Fábio tocou, o Tony Galego lançou na área, saiu por lá o goleirão Neném fazendo
a defesa e você acompanha aqui na nossa Santa Luz Web TV nos primeiros minutos. 2 minutos e meio de jogo, é o Campeonato Luzense. Campeonato Luzense você acompanha aqui, viu? A semana inteira, né? Jogo quarta, sábado e domingo. Você vem com a gente aqui na nossa Santa Luz Web TV no oferecimento de Boutique do Sabor, bolos, tortas, sobremesas, doces de festa, salgados de festas. O telefone é 988-836-687. Valeu, valeu! Vamos seguindo por aqui. A bola no Preá. Preá domina, bota no chão. Já tocou no Igor Tanquinho. Ele botou pra correr, Marilson. Olha, Walter, pegou aqui o... E acabou tocando muito forte. A bola acabou saindo, mas... Continua em jogo no oferecimento... Liga Desportiva Luzense, Prefeitura Municipal de Santa Luz, Secretaria de Esporte e Administração. Valeu, valeu, vamos seguindo por aqui. Olha, bola chegando no goleiro Marcelo. Marcelo já voltou, já tocou ali do lado, né? Meio apertado, mas vai saindo, né? Saiu na boa, equipe da Sagrada Família, bola no Preá. Preá volta no Cabo Sul. Bola no Fábio, ele tentou o lançamento no Igor Tanquinho, ele vai tentar sempre aí pra correria, né? Molha a bola, enfiada, mas saiu por lá o Romilson fazendo o corte. Ele vai saindo jogando, o Sandrinho tocou, bola no Preá, segura o Preá. E quem? Nataides, já chegou lá. O Ataíde tentou, né? Ele tentou no Igor Tanquinho, ele tentou de três dedos. Mas a bola não chegou no oferecimento de Rachós Material Esportivo, onde você encontra chuteiras, tênis, camisas de time, shorts e muito mais. Fica em frente à Bela Visão. Ana e Dinha, agradece pela visita. Vamos chegando por aqui a equipe da Deloda. Vai tocando lá com o garoto que é 10. O garoto da 10, meu caro amigo Marilson. Devinho. O Devinho, né? Foi minha letra complicou tudo minha caligrafia, o Devinho, né? Não esqueço mais. Olha a equipe da Deloda, o garoto Minho, né? Ele não acertou. Ele não acertou. Jaqueline Alves está dizendo, bora Preá. E a turma vai chegando, né? Vai chegando aqui na nossa Santa Luz Web TV. Você vem com a gente. Sábado tem mais jogo. Domingo também tem, né? Domingo também tem jogo. Domingo é dia de futebol. Vamos por aqui acompanhar. E domingo... Alô, Berguinho, você vem no domingo, Berguinho? Né? Vem sim. Nosso amigo Berguinho estará com a gente aqui, né? Fazendo comentários. Olha, o Sandrinho tocou no Tony Galego. Girou o Tony Galego. Mas o Jaquinho também estava esperto. Ele estava esperto, falta no Minho. Quem chegou por lá foi o Romilson. Falta no garoto Minho, Marilson. Olha, falta, falta, né? Primeira do jogo, marcado pelo o árbitro da partida. O Reginaldo, em cima do Minho. Falta, e quem cobra é o garoto Olodum, camiseta 2 para a equipe da Deloda. Olha o 2, Olodum, Paulo Vitor, chegou, Neném Cereais, né? Alô pra turma, né? Paulo Vitor, Neném Cereais, Viviane, né? Dona Neide, Tadeu, a turma toda, ele está conectado com a gente, 6 minutos. E o Olodum vai jogar essa bola na área, viu? Vai jogar lá na área, acompanhe com a gente, saiu lá o Cabo Sul. Ele não é alto, porém tem uma boa impulsão. E aí vai tentando jogar a equipe, Walter, da Sagrada Família, Marilson. Fala o banco da equipe da Sagrada Família. O goleiro é 1 para Binho. Binho, camiseta 1. 13 para Índio. 14, Piu Piu. 15, Osto. 16, Xaropinho. 11, Batora. 18, Laerte. 19, Dote. E 20, Paracello. Valeu, valeu, vamos seguindo, 7 minutos, 7,
do primeiro tempo no oferecimento do nosso amigo advogado Vitoriano Santana. Olha a equipe do Sagrada Família chegando por lá, ele que tem a camiseta de número 11, deixa eu dar uma olhada, 11 Sagrada Família. 17, o Igor Tanquinho. Igor Tanquinho, valeu, tentei enxergar de longe aqui, ficou difícil, viu? Tentei enxergar, ficou difícil, mas tem escanteio. Escanteio para a equipe do Sagrada Família. Quem vai para a bola, Marilson? É escanteio no oferecimento de Santa Luz Rural. Olha essa bola, acompanhe com a gente. É o Ataídes. O Ataídes, ele jogou lá longe, né? Jogou lá longe. Olha, o árbitro estava próximo. Muito próximo, Reginaldo Moreira do Nascimento Júnior. Tô longe, não. Tô longe do... Você tá longe do lance, o Reginaldo, né? Tá mais perto do que... Ele estava muito próximo. Foi somente escanteio, viu? É. Mas o escanteio para a equipe do Sagrada Família, dessa vez na perna direita. Olha, acompanha com a gente. Corta a zaga, tem o Devinho. Devinho vai jogar. Já tentou por lá o garoto que tem a 9. Vai jogando. E aí chegou o Ataídes, tranquilo. Me acende as lamparinas, o camisa 9, meu caro amigo Marilson. Minha letra, eu não sei não, viu? Denis de Araci. É o Denis de Araci? Valeu, valeu. Minha letra, eu não sei não. Minha letra, eu não sei não, meu caro amigo Gilson Santiago. O que aconteceu, garoto? Vamos seguindo por aqui. Acompanhe com a gente. Dez minutos do primeiro tempo. Voltei. Alô, Marilson. O que o técnico Mirão tem para hoje? 12 para David, 13 para... Marilson, procura a posição aí. Tá ok agora, Voltei? Ok. 12 para David, 13 Iguinho, 14 Bi, 15 Maico, 16 Anderson, 17, John Lai, 18, Rô, 19, Carote e 20 para Davidson. Valeu, Alane Andrade. É verdade, viu, Alane? Mas segura por aí, né? Vai ficar tudo certo. No oferecimento de Agrotop Consultoria, regularize o seu imóvel rural, né? Vamos... Aqui, olha o goleiro Neném, vai quebrar, ele jogou no banco de reservas. Chega por aqui o Preá, camiseta de número 2. Já fez o toque. Bola no Marlon. Por lá o nosso amigo Cheba acabou errando o passe, né? Acabou errando o passe por lá. Você vem com a gente aqui na nossa Santa Luz Web TV. Olha, Prear, arremesso manual já cobrado, a bola com o Ataídes. Ataídes segura, faz o Mil dançar por ali, a bola sobra com o goleiro Neném. Ted Silva, tô por cá, olha, chegou o Tedinho, olha, Nuninha também, Nuninha. Nuninha, já ajeitou, Nuninha, ajeitou, tá tudo certo, Nuninha. Tá tudo certo, TM Esporte, vamos, ligou. A turma chegando, acompanhe com a gente. Bola no goleiro, Marcelo. Já toca no Lucas Pinho. Lucas Pinho tá lá no Tony Galego.
Oni Galego vai fazer o lançamento para o Igor Tanquinho, escapuliu. Quase que chega. A equipe tá na rua. Esse repórter nota 10, Lucas Pinto. Aí é nosso parceiro, viu, Vato? O Lucas, abraço para o Lucas Pinto aí, com certeza conectado com a gente aí. Valeu, né? Muito obrigado. Quem tá, tem gente chegando aqui, né? Tem gente chegando. Olha, a iluminação também não tá ajudando tanto não, viu? Não está ajudando tanto. Ô, Walter. Fala, Marilson. Segundo tempo, plano B no nosso microfone, né? Aquele plano lá. Rapaz, vamos ver o que a gente faz, né, Marilson? Vamos ver pra gente conseguir, né? Conseguir trabalhar. Não existe. Um equipamento ajuda, outro atrapalha. Aí complica, né, Lucas? Olha o Sandrinho. Já girou no Lucas Pinho. Joga fácil. Ô, garoto Sandrinho. Muito fácil. Bola de quem? Tony Galego. Ted Silva. Ted Silva chegou, viu, Marilson? Ele chegou, né? Tedinho não abandona a gente não, viu, Bota? Não abandona não, né? Aos trancos e barrancos, sofrendo. Mas ele gosta de futebol, né? Ele está aqui porque gosta do futebol, nosso amigo Tedinho. Valeu, nosso amigo Tedinho, no oferecimento do Mercadinho Dantas, do nosso amigo Edson e Mordos Lopes. Valeu. Ney Estofados, fabricação e reforma de estofados às margens da BA 120. Valeu, nosso amigo Ney. Vai seguindo a equipe da Sagrada Família. Olha o Fábio. Já girou o Fábio. Por lá o Olodum. Né? Eles se conhecem. E o Preá já cobrou o arremesso manual. Fala. Só um detalhe sobre o Fábio Santa Luz. Para algumas pessoas que estavam na dúvida, né, se o Fábio ia ficar aqui ou não, ele confirmou, viu? Ele confirmou que fica em Santa Luz pro Intermunicipal. Eu não tenho mais dúvida não, viu? Eu não tenho mais dúvidas. Ele fica realmente, o nosso amigo Fábio. Olha, Djalma chegou, entrei, Walter. Paulo Vitor tá dizendo, Pré é meu primo, né? Valeu. É o primo, Pré é o primo do nosso amigo Paulo Vitor. Vamos seguindo. Lima Esportes, a loja dos boleiros, em Santa Luz Valente, né? E companhia do suplemento vem chegando, a equipe do Sagrada Família bateu pra fora. Essa bola bateu em alguém, Marilson? Olha, Walter, não bateu não, viu? Não bateu não, a bola passou direto, o Igor acabou errando ali e o Fábio... o marcador, viu? Acabou chutando mal na bola o Fábio, mas o Nenê tava mais na bola, viu? Já tava vendo o oferecimento do celular casada, vendemos celulares novos, usados. Valeu. Esse áudio tá, meu Deus do céu, viu? Vamos seguindo por aqui no oferecimento de Santa Luz Rural, tudo para o homem do campo. Chega Cabo Sul, antecipa o garoto Minho. Ele antecipou. Aqui é o Minho, é mais um arremesso manual. Chegando por aqui o Marlon. Meia dúzia. Para fazer a cobrança. É Dilberg e Gonçalves. Boa noite. Nós estaremos juntos na próxima jornada, se Deus quiser. Valeu, no próximo domingo. Olha a bola chegando. Bola perigosa, a Sagrada Família chegou lá e recebeu o troco, Marilson. Olha, Walter, chegou a Deloda, viu? Arriscou de longe e deu troco, viu? Por pouco, não acerta o ângulo do goleiro Marcelo, mas o Marcelo tava ligadinho no lance, viu, Walter? Valeu, vamos seguindo, olha o Cabo Sul. Recebe a bola ali atrás, toca no goleiro Marcelo. Bar Furacoco do nosso amigo Regis, bebidas, peixes e muito mais, Fitoclínica Veterinária e Pet Shop. Olha o lançamento para o Igor Tanquinho, chegou por lá, o zagueirão, na verdade o Marlon, mergulhou o Marlon, e aí briga pela bola os dois baixinhos, Preá e Minho. Vamos seguindo, olha, Berguinho está com a gente, né? Estará aqui no próximo domingo. Com a gente, bola passou ali pelo meio do Minho, olha o Preá, vai chegando, escorregadinho, o Preá vai girar, girou. Bola no Romilson, na perna esquerda, Romilson, ele ajeita na esquerda, toca com a direita, bola no Ataídes, vai tentando jogar a equipe do Sagrada Família, toma conta da bola. Ô, Walter,
Alô, Marilson. Só para atualizar aí as informações sobre o Sagrada Família, algumas pessoas às vezes não sabem, né, na live, o Sagrada Família é o antigo Muniz, viu? Os velhos tempos aí era chamado de Muniz, agora trocou o nome para Sagrada Família. Olha, o Marlos foi dar calor lá em cima, viu? Marlos adiantou a linha por lá, só que pode ter contra-ataque da equipe do Sagrada Família. Pode ter contra-ataque, daqui a pouquinho eu vou olhar meu zap, viu? Daqui a pouquinho eu vou olhar meu zap. Alô, meu caro amigo Ronaldo em Morro dos Lopes. Semana passada ele mandou um pix, né? Só olhei quando cheguei em casa. Só vi quando cheguei em casa, meu caro amigo Ronaldo. Muito obrigado, viu? Muito obrigado. Olha, Camila Reis, bora, Corote. O cara tá no banco, né? Ele está no banco. Olha, acompanhe com a gente. Olha, o contra-ataque bateu, goleirão. Segurou, foi o garoto Denis. Ele achou ali, né, pra ir pra cima da zaga. Acabou muito buliçoso, viu, Volta o Denis, viu? Na perna esquerda, uma dessa daí, né, Marilson? Com certeza, tá bulindo demais na defensiva. O Denis tá chegando muito bem. E a zaga da equipe do Sagrada Família tá abrindo espaço para o Denis. Uma dessa aí, ele pode acertar o gol, viu? Olha, chegando o Adilson Miranda, tá dizendo, jogo bom de assistir. Valeu, meu caro amigo Adilson. Fica por aí, garoto. A Cleoma também tá por aqui, viu? Ela chegou por cá. Nossa amiga Nuninha também, olha o Marlos, tentou, Marlos. Tentou por lá, vamos olhar quem é que tá cobrindo o Marlos. Quem tá cobrindo o Marlos aqui é o Jaquinho, meu caro amigo Marilson. O Marlos foi mais para o meio campo, né? Tá dando calor na equipe do Sagrada Família e o Jaquinho veio cobrir a sua. Vamos aqui acompanhando, olha o Sandrinho. Tocou lá no Igor Tanquinho. Chegou quem por lá? O Cheba chegou forte ali no Igor Tanquinho, foi pro chão. Ele recebeu um pisão. E o árbitro marcou a falta, 19 do primeiro tempo. Alô, Lucas Eletricista. Gente, bora, melhor qualidade, Camila Reis. Manda botear. É cada coisa, né? Alô, Djalma. Ah, Djalma é o filho do meu caro amigo Diodoro. Renê Celulares com manutenção e acessório. Fredson Alain. Vamos, acompanhe com a gente. Bola na área. Subiu. O Lazaga acabou tirando. Vamos aqui acompanhando. Olha o garoto Pagode tentou correr com a bola. Não conseguiu. Fredson está em Ouro Branco, Minas Gerais, assistindo a gente. Muito obrigado, Felipe Carmo. Alô, Walter. Alô, Felipe. Camila Reis. Manda botar Carote aí. Agora ficou melhor, mas ficou tudo certo. E aí, pela primeira vez, né? Eu falei o nome do Pagode há pouco, né? Ele ia tentando ali no contra-ataque, Pagode. Segura aí para dar passe para a gente lá no Baba da sexta-feira. Fredson Alain Araújo, amigos de Santa Luz. Valeu, vem chegando, viu? Olha, pessoal, vai fazendo pisque para nós aí, né? Oh, chegando por lá foi o Fábio. Deixa eu dar uma olhada, né? Tá longe, viu? Tá longe, foi o Fábio dentro da área, na cara do goleiro Nenê, meu caro amigo Marilson. Um gol perdido. Olha, Walter, o Fábio não costuma perder um desse não, viu? Cara a cara com o goleiro Nenê, ele acabou chutando pra cima, né? Perdendo um gol da equipe do Sagrada Família. No oferecimento, Santa Luz Rural, tudo para o homem do campo, rações, arame, medicamentos veterinário, pet shop e muito mais. Alô, Tati! Valeu, valeu, falei, Tati, vai ter jogo hoje, viu? Ele já sabe que tem jogo hoje, será se ele tá assistindo? Será que ele está assistindo o Portal Gráfica e Confecção? Agora o portal já está no novo endereço, né? Já está no novo endereço. Vamos seguindo. Bola no goleiro Nenê. Vai jogar onde, Nenê? Já tocou. No Bileu. Não ligou, na verdade. Não ligou. Olha o Marlos. Ô, Walter.
Fala, Marilson. Olha, e hoje o marca a volta do Eligô, viu? Ao campeonato municipal. O Eligô se machucou ano passado, né? No jogo contra o Morro dos Lopes, aqui mesmo no estádio Milton Góes. E hoje, depois de um ano, o Eligô volta ao campeonato municipal Luzense a jogar, atuar pela equipe da Deloda. É isso, eu tenho acompanhado o Eligô correndo, né? Na pista. Ele brincou o baba com a gente. Então, e o homem tá bom todo já, viu? Tá bom todo. É o Bileu e ligou ali na zaga, né? É multiuso o menino. Aquele tomou um ali, né? Do Igor Tanquinho, que tocou errado. Acompanhe com a gente. E aí, falta do Sandrinho. Do Sandrinho. Falta do Sandrinho lá pra cima do garoto Denis. A falta ali não tão. Não é que nem a sua não, viu, Papita? Nosso amigo Pati. Bahia 75, boa noite, Valte Grande. É, tem palavras que eu não entendo, viu? Tem palavras que eu não entendo. Olha a equipe da Deloda. Já tocou no Marlo. Marlo toca no Jaquinho. Eles estão dobrando aqui, né? Jaquinho vai girar, já girou. Quem? No Pagode. Pagode pediu a bola por lá. Acabou errando, voltou. Segura. Recupera por lá o Lucas Pinho. Tomou uma rasteira. E segue o jogo no oferecimento de Liga Desportiva Luzense. Prefeitura Municipal de Santa Luz, Secretaria de Esporte, Administração e Tenet. Vamos seguindo por aqui, David Neto. Aí nem Paulo Iago perdia. A turma vai chegando, né? Olha, aqui vale também mandar alô pra família, viu? Bola acabou correndo. Aí o Igor Tanquinho vai chutar. E aí ficou sem espaço. Precisou chamar por lá quem? Lucas Pinho. Ele chamou Lucas Pinho. Olha a jogada na área. Subiu. Por lá a bola ainda sobrou. Por lá o Marlon se jogou na bola, né? Esperei um pouquinho pra ver, né? Pra ver qual o atleta, mas o Marlon acabou se jogando na bola. Aí a Sagrada Família vai tentando. Bateu o goleirão Nenê no centro do gol. E aí chegando, tá dando calor Sagrada Família, Marilson. Olha, tá sim, a equipe da Sagrada Família chegando ali com o Iguitonquinho. O Iguitonquinho sempre tá procurando o Fábio Santa Luz, né? Tem que encostar um mais no outro, né? E o time da Deloda tem um grande goleiro, né? O Nenê, que foi destaque ano passado pela equipe do Boi Velho. Valeu, valeu. Olha, vamos seguindo por aqui, né? Reginaldo pegou a falta ali, viu, Volta? Uma falta, próximo à linha do meio-campo. E o homem da bola parada na equipe da Deloda é o Olodum, viu? O Olodum, camiseta 2, vai pegar de longa distância. É isso, né? O pessoal tá aqui falando da qualidade da imagem, porém não tem iluminação, né? Difícil, né? A iluminação também não ajuda. Jogo à noite tem dessas coisas, viu? Tem dessas coisas. Mas vamos seguindo por aqui. Olha o Devinho, vai chutar, bateu por cima. Por cima do gol do goleiro Marcelo. Jogo à noite é assim mesmo, viu? A gente não tá na Fonte Nova. A gente não tá na Arena Fonte Nova. Então, tem dessas coisas. Alessandro de Jesus, né? Ô, Walter, só lembrando que os refletores... Entrei, Walter, valeu. Oi. Só lembrando que alguns refletores está faltando a luz, né? Então a iluminação não está 100% não do estádio Milton Góes, viu? É, vai acontecendo. Mas até então, onde eu estou vendo aqui, está tranquilo, né? De repente, tem alguém que a internet também não esteja tão boa aí. Vai misturando as coisas. Olha por lá o Pagode. Fez o corte, foi embaixo, fez o corte lá, né? Brigou por lá. Bahia 75, Malta, manda um alô para Bahia 75. Você quer sair da live, Bahia 75? A gente pode chegar aqui e remover da live, né? O cara perde o jogo. A imagem boa ou ruim, né? Às vezes, como o Carlos Alberto Cruz diz, a Zé da garapa, né? Vamos seguindo. Seguindo por aqui, o jogo tá bom.
Olha a falta, né? Chegou por lá o Bileu. Chegou para matar a jogada. TV Botafogo da Canjica aqui, né? Eita, Carlos Alberto Cruz ligado com a gente. Valeu, meu caro amigo Carlinhos. Né, gente boa da melhor qualidade. Ele não perde a programação da gente não, viu? Valeu, agora é jogo toda semana, viu, Carlinhos? É um festival de jogos. Jerônimo Santos Silva, Ataíde, meu primo. Ah, aqui é desse jeito, né? Santa Luz Web TV é a João José Costa. Vamos aqui acompanhando. Bola dentro da área, não pode perder o lance. Olha o Minho, tentou por lá o Minho. Essa bola bateu no Preá, né? Você foi enganado, meu caro amigo Preá. Primo do Paulo Vitor, João José Costa, né? É Nandinho, né? Da JK. Manda um abraço aí pra Nuninha. Deixa eu ver o que acontece ali. Ó, ligou, conseguiu tirar, mas a bola ficou ainda. Pra equipe do Sagrada Família, o Bileu chegou e o Ataíde poderia ter chutado essa bola, né, Marilson? Olha, Val, tinha espaço, viu? Teve espaço o Ataíde, mas ele quitou. O telefone do Marilson falhou, como diz eu, né? Tá difícil. Tá complicado. Isso. Manda um abraço aí para Nuninha Camassari, né? Tá sintonizado assistindo o jogo, verdade. Já viu ele por aqui, né? Rian Silva, manda um alô para... Para quem, rapaz? Deixa eu dar uma olhada. Daqui a pouquinho eu falo, viu? Deixa o recado subir aqui. Nós vamos por aqui acompanhando a dupla de zaga, Romilson. E também o Cabuçu. Recebe essa bola. O Romilson, mais uma vez. Roberto, olha, Eldberg, o Sagrada Família volta. Está propondo o jogo, né? O toque de bola é a movimentação do seu meio campo. Já Deloda joga de forma reativa, fazendo ligação direta dos seus atacantes. Aqui é o Adilberg Cunha. O homem entende de futebol. Ademir Bacelar, boa noite, Ademir. Esses textos grandes acabam com o narrador, porque tem que olhar o jogo, né? Eita, meu Deus do céu. Mas a gente vai tentando, vai bizoiando aqui e vai respondendo. Carlos Alberto disse que a qualidade da imagem tá boa, né? Valeu, valeu. Vamos seguindo, né? Nossa câmera não é ruim, não, viu? Nossa câmera é boa. Olha a Deloda. Corta por lá o Marlon. E o Olodum. O Olodum já passou pro meio campo, né? Vai jogando, acompanha com a gente. A bola tentava lá, né? Mas o Romário fez a cobertura. Porque o Pagode é chegando, né? O Pagode Luiz Gonzaga chegou por aqui, né? Luiz Gonzaga, cadê essa marica, Luiz Gonzaga? Um forte abraço a todos que fazem parte da equipe Santa Luz Web TV. Vocês são top, obrigado, valeu, valeu. Vai chegando por lá, o goleiro Nenê não saiu. E aí o Bileu também tem experiência, né? Nenê não saiu, a bola acabou saindo na linha de fundo, é tiro de meta. No oferecimento do vereador Louro do Rio Verde, o amigo de sempre, Thiago Santos. Manda um abraço aí para Marlon, que está jogando pela Deloda. Ele está aqui, meu filho. Ele está aqui, Ademir, boa noite, Valdo. Manda um salve aí para Rodrigo do Requeijão, que está aqui no Mucambinho, no meu bar, assistindo. Valeu, valeu. Alô, Rodrigo, você já viu, Rodrigo? Seu card aqui na tela, olha, ó. Na hora certinha, velho. O card do Rodrigo aqui, né? O melhor requeijão da cidade. Olha, o Minho, de direita não é a boa, né, Minho? De direita não é a boa. Alô, Rian Silva. O Rian Silva, me refresca aí, Marilson. O Rian Silva é do Rose, né? Rose, é do Rose. É o Rian do Rose, né? É o filho do... É o filho do Iron. É, rapaz. Esse menino casou no Rose. Clodoaldo Silva. Rapaz, não. Oi? Não entrega o rapaz, não. Ele foi pro Rose, deve ter de jogar a bola e casou lá, rapaz. Acontece, em Santa Luz acontece muito, rapaz. Né?
tem um monte de exemplo, né? Meu amigo Vevel foi jogar no Calumbi e casou por lá. Fábio... Alô, Vevel, cadê tu, garoto? Né, gente, boa, Alexandre Carmo. Alô, Walter, tá chegando. A turma vai chegando, ele vai brincando com o povo aqui, né? E o tempo vai passando. Daqui a pouquinho eu vou trazer mais recados. Olha, muito forte, né, para o Marlon. Edson Santos. Alô, Marilson. Manda um abraço aí para Vinícius, em Antônio Conselheiro. Tá ligado no jogo, né? Alô, Vinícius. Alô, Vinícius. Olha, não saiu nada. A gente vai corrigir, viu, Marilson? Já, já a gente corrige. Ô, Estezinha, me ajuda aqui, Estezinha. Me ajuda aqui que minha prancheta caiu. Aqui, vai ficar tudo certo. Se chegar algum pix aí, você me avisa. Vamos seguindo, nossa amiga Brenda está por cá também, né? Rian Silva, e domingo tem Rose, é verdade. Domingo tem a equipe do Rose aqui no estádio Milton Góes. Valeu, valeu, vamos seguindo, né? Toca a bola, a equipe do Sagrada Família, o Sandrinho, vai tentando o Sandrinho lá do outro lado, né? Ele jogou nos pés do Igor Tanquinho, que não aproveitou. E aí o Sagrada Família tem uma super equipe, né? Jogadores aí do Municipal. Fala, Marilson. Olha, falando aí na Sagrada Família, três atletas da equipe do Sagrada Família foram anunciados por Valente essa semana, viu? No Intermunicipal. O atacante Tony Galego, que está aqui jogando hoje no Sagrada. O meio-campista, o Ataíde. E o zagueiro Cabo Sul foi anunciado seleção de Valente para o Intermunicipal 2024. Valeu, valeu. Vamos seguindo por aqui. O Marilson vai trazendo ali as informações, vai mesclando. De vez em quando, aqui, Rony Almeida. Manda um alô para Magnólia, que está assistindo a transmissão. Valeu, valeu. Você é a mulher que está assistindo, ó, se inscreve no canal, né? Se inscreve para a gente aumentar nosso público feminino, né? É isso, para a gente transmitir também o futebol feminino. Vamos aumentar nosso público feminino. Fito na nossa tela. Clínica Veterinária e Pet Shop. Vamos aqui acompanhar a falta. Falta do Jaquinho, como se não quisesse. Ali em cima do Igor Tanquinho. Ele vai catimbando, o árbitro Reginaldo Moreira está por lá. Alô, Vermelho no Junco, né, gente? Bora, melhor qualidade, nosso amigo Vermelho. Vermelho, gente, bora, melhor qualidade. Vamos por aqui acompanhar, tem bola perigosa, viu? Edmário de Jesus, Walter. Boa noite. Alô, Edmário, fala, Marilson. Subiu a chapinha, viu? Jaquinho levou a chapa amarela, cartão amarelo da equipe da Deló, da camisa 7. Valeu, valeu. Gabriel Araújo Biel. Alô, Walter, manda um abraço aí para o meu brother. Cabeção da Oficina, olha a turma aí, ó. Alô, Cabeção da Oficina. Vamos por aqui acompanhar a bola na área. Saiu o goleiro Neném de soco. E o árbitro já marcou impedimento no oferecimento de Drogaria Santana de Berg, dia e noite com você. Na Drogaria Santana você encontra Jequiti, Renodei e Mahogni. Vamos seguindo. Segue o jogo, São Paulo 24 horas, né? Manda um salve aí pra mim, né? Tô assistindo o jogo em Kijing. Areal, valeu. Olha o Marlos. Na verdade, o Denis, já tentando o Denis. Bola para o Pagode, não conseguiu, né? O Devinho tentou ali a bola pro Pagode, Mengão malvado, chegou. Jerônimo Santos, alô Jerônimo! Pegou. Alô Marilson? Olha, Walter, uma falta, né? O Reginaldo acabou não dando, viu? Uma falta em cima do Denis. O Sandrinho acabou pisando ali no pé do Denis. Foi falta. E o Reginaldo acabou não marcando. Alô Dijael! Alice Barbosa também. Manda um abraço aí para meu tio. Claro que eu acredito que a Alice não... A Alice não ia dizer uma coisa dessa, né? Vieira. Alô, Marilson. Mais quatro atletas da equipe do Sagrada, né? Fechado com Santa Luz. O Marcelo, goleiro. O Fábio Santa Luz.
Romário Gravatar, Romilson e o Preá. Valeu, valeu, né? Informação é com o Marilson Reis, né? Informação é com o Marilson Reis. Na verdade, 5, né? 5 jogadores, não 4. Valeu, valeu. Olha, tem reação da Deloda. Em reação da Deloda, acompanhe com a gente. Ele vai correndo, o Denis correu, pegou. Lançamento, vai chegando, tentou pular o Preá. E não aconteceu nada, viu? Não aconteceu nada. E aí quase que complica, meu caro amigo Marilson. Mas do outro lado tem Tony Galego. Fala um pouco no nome dele. Por aqui. Cortou por lá o Bileu. Tony Galego sumiu um pouquinho na partida, né? Não pega tanto na bola. Bola no Ataídes. Já tocou no Tony Galego. Olha o Preá, vai chegando o lançamento. Muito forte. Tiro de meta para a equipe da Deloda. Olha, 38. Né? O jogo está passando rápido, que não é brincadeira, viu? O jogo tá bom, o jogo tá bom. Wellington Lima, Marquinhos, boa noite. Alô, Marquinhos. Alô, Chapolina Bela Vista. Olha a Sagrada Família, bateu o goleiro, o Neném fez bela defesa. Bela defesa fez o goleiro Neném, salvando a equipe da Deloda. Agora tem o garoto Denis, ele vai para cima do Cabuçu, vai para cima, ganhou, bateu. A bola fica com o Devinho. O Devinho quase que ele consegue fazer o pênalti por lá, né? Quase, acompanhe com a gente. Ó, Lodum tocou lá no Marlon. Marlon vai para cima. O Ataíde chega marcando por lá. Bola sobra de quem? No Denis. Denis toca no Lodum. Vai lançar, chutou. Acompanhe com a gente. O goleiro Marcelo foi lá. A bola saiu, não. Esta bola não saiu, o árbitro, escanteio. O assistente marcou a saída de bola, né? Eu também achei que saiu daqui. Oh. E o assistente marcou a saída de bola. Muita reclamação ali, pedindo pênalti, pedindo toque de mão do Romilson. Olha, Edmário está dizendo, Fábio Santa Luz, não, de Jael, na verdade. Fábio Santa Luz, o melhor da região. Edmário está dizendo que a Deloda pode surpreender o Sagrada Família, né? Pode sim surpreender. Tem alguns jogadores aí, né, que no mano a mano pode causar aí problemas. Ian Silva, os caras do alô agora, né? Manda alô para meu sogro. Qual o nome do seu sogro, Ian? Vamos aqui acompanhando. Olha o Lodum, vai jogar a bola na área, saiu. O goleiro Marcelo tranquilo e já lança essa bola, o contra-ataque, né? Quem corre com ela é a Taídes. É o Fábio, na verdade. Fábio, lançamento para Tony Galego. A bola acabou correndo. Nailton Sim fechou com Santa Luz. Chegou o Cabuçu, garoto Cabuçu. Ele vai devolver a bola? Ele vai entregar a bola. Entregou lá o Lodum. Brabox 69, manda um abraço para Chapolin, dá um abraço aí, Brabox, no Chapolin. Bruno Beni, tá dizendo que acredita que a Deloda vai sair desse jogo sem tomar gol. Ele disse que crê, né, acredita. Valeu, valeu, vamos seguindo, e a turma vai aqui, né, no nosso chat, a turma não para não. Olha aí, o Pix está na tela, né? Você pode estar ajudando aqui a nossa Santa Luz Web TV, né? Por lá, o Cabuçu já tocou no Sandrinho, o organizador da equipe do Sagrada Família. Ô, Rian, agradeça, Rian. Você foi morar no Rose, meu filho. Você foi morar no Rose. Ó, o Preá saiu, o Tony Galego tocou atrás aqui no Cabuçu, e vai tomando conta da bola. Vinícius Reis, fala, Walter, manda um abraço aí para
Fio aí, Antônio Conselheiro, ligadinho. Valeu, muito obrigado, Fio, pela sintonia. Bruno Beni, acredito que a Deloda sair pro jogo pode tomar gols, é realmente, né? Mas são duas equipes que sabem jogar, viu? Já deu para perceber, meu garoto. Vamos por aqui acompanhando. Olha o Romilson, né? Romilson vai saindo jogando por lá. Olha, chega o Pagode. O Jaquinho chegou por lá, acabou cortando e fazendo falta. Mengão malvado. Primeiro tempo, Mengão. Vem por aqui o Preá. Já tocou o Preá no Tony Galego. Tony Galego vai tocar por dentro para Preá? Não, ele segurou, né? Ele segura a bola. Vai girando para lá, para cá. Toca no Ataídes. Ataídes achou o Lucas Pinho. Lucas Pinho vai lançar na área? Não, vai segurar. Lançou na área, subiu. Por lá, acompanha com a gente. Olha o Ataídes. Se chutar é perigoso. Se chutar é perigo. Mas cortou por lá o Marlon. Olha o Sandrinho, né? Quase que dá contra-ataque, né? Quase que dá contra-ataque. Valeu, Mengão. Vem a equipe do Sagrada Família, Lucas Pinho. Ele gira por lá, a bola fica com o Romilson. Sagrada Família, ela diminui, né? Sobe todo mundo. Olha o Marlon. Quase que ele pega essa bola, né? E vai no um contra um. Pode dar um contra um aí, né? Não sei como é que tá a parte física do Mio, mas é perigoso. E aí o goleiro Nenê fica com ela, né? Fica tranquilo, goleiro Nenê. Ele já vai quebrar. Já tocou. Toca no Olodum e o Olodum na lateral. Não, né, Marilson? Olodum virou um homem de meio campo. É verdade, Walter, é verdade. O Olodum está centralizado ali no meio campo. Vamos por aqui acompanhando. E aí tá tranquilo, né, Gilson? Já ajeitou por aí. Olha a falta, falta por lá. No oferecimento do vereador Louro do Rio Verde, o amigo de sempre. Na nossa tela, o card do nosso amigo Ró, na Serra Branca. E o Banco Sicoob aqui com a gente. Alô, meu caro amigo Joilson Reis. Lucas Eletricista aqui na nossa tela. E o Marlon vai jogando, vai tentando. Vem a equipe da Deloda, tentou por lá. O árbitro já marcou uma falta. E aí acabou em cima. Em cima do prego, meu caro amigo Marilson, é com você. Aqui o Prazinho. Brasil, bom primeiro tempo, jogo muito movimentado entre as duas equipes, mas não saiu o gol aí no primeiro tempo, Preá. Verdade, primeiramente uma boa noite a todos os ouvintes aí, do Santa Luzia. Como você citou, Marilson, a gente não conseguiu acertar, principalmente aquele último passe, e acabou complicando o jogo pra gente. A gente sabe da dificuldade, sabe que a equipe dele tem qualidade, mas vamos escutar o professor. Se impor e em busca dos três pontos. Brasil, anunciei aí fechado com Santa Luz pro Inter Municipal, não é verdade? Sim, mais um ano. Santa Luz. Boa sorte. Valeu. Aí falou com a gente, Brasil. Vamos chegar no Nenê. Nenê, goleiro. Vou dar um pique aqui, né? Pra pegar o Nenê. O Nenê que é capitão da equipe da Deloda, goleiro, né? Com certeza. Um bom primeiro tempo, Nenê. E conseguiu aí sair 0-0, né? Não saiu gol pra ambas as equipes. Você sempre fechando o gol lá da equipe da Deloda. Com certeza, a gente tá aí para jogar igual, já que o time dele também é muita qualidade, se movimenta bem, mas estamos controlando bem o jogo, tomando bastante cuidado para não tomar nas costas, jogadores velozes, mas graças a Deus, a hora que precisaram de mim ali, pude ajudar, espero que continue assim no primeiro tempo e a gente saia com o resultado, com os três pontos. Um jogo muito nivelado, as duas equipes teve condições de sair vencedor no primeiro tempo. Com certeza, a gente não veio para ficar atrás se defender, não, a gente veio para jogar. Equipe boa, duas equipes boas, na minha opinião.
Hoje eu acho que o que ganha jogo hoje é vontade aqui dentro e nosso time também está mostrando bastante vontade e vamos para o segundo tempo aí em busca dessa vitória. Nenê, para o Inter Municipal, como é que está o Nenê? Já fechou com alguma seleção? Está no mercado? Não, ainda não. Estou no mercado. Tive umas duas conversas, mas nada certo ainda. Vamos esperar mais para frente um pouco, ver o que é que vai acontecer. Valeu, Nenê, boa sorte. Valeu, obrigado. Aí com a gente o grande goleiro da equipe da Deloda, o goleiro Nenê. Alô, Marilson. Tá tranquilo por aí, Marilson? Alô, Marilson Reis, tudo tranquilo por aí, Marilson? Em Santa Luz, 20 horas e 42 minutos. Na Bahia, você está acompanhando o Campeonato Municipal Luzense.
E o placar segue em 0-0. Você vem por aqui acompanhando na nossa Santa Luz, o Web TV, né? Campeonato Luzense. Muitos atletas renomados aqui na nossa cidade. E você vai acompanhar aqui sempre, né? Jogos quarta, jogos no sábado, jogo no domingo também. E nós vamos aqui trazendo sempre vários jogos para você aqui na nossa Santa Luz Web TV, né? Vamos tentando organizar aqui o nosso retorno para ir melhorando para nosso repórter, né? O Marilson Reis. Tem coisas que às vezes complica, né? Tem coisas que complica porque faz parte. Mas o primeiro jogo, primeiro tempo aí sem gols. Nem um gol, nem tanto perigo também aconteceu nesta partida. Porém, é a primeira, né? A primeira partida das duas equipes. E você vai acompanhar sempre aqui na nossa Santa Luz Web TV. É o futebol luzense em evidência. Aqui na nossa Santa Luz Web TV, deixa eu dar uma organizada aqui, né? Vamos organizar um pouquinho, para ver se melhora aqui o nosso retorno. Por aqui nosso amigo Viola e também o Tantinha, né, acompanhando a transmissão. E o árbitro já chamou, né? Já chamou por lá o Reginaldo Moreira. Alô, Marilson, tá tranquilo o retorno para você, Marilson? Aproveitar e fazer um apanhado aqui dos nossos apoios, né? Se você de repente quer apoiar a gente aqui na nossa Santa Luz FM, você pode fazer contato aqui, né? O nosso número está na tela, né? Você pode fazer contato com a gente, porque nós vamos te atender e vamos colocar o teu card e falar também aqui o teu apoio, o teu comércio. No oferecimento de Vereador Louro do Rio Verde, um amigo de sempre. Drogaria Santana de Berg, dia e noite com você. Max Mercado, Santa Luzia de Júnior. Tem coisas acontecendo aqui que não é brincadeira, viu? Tem coisas acontecendo que não é brincadeira. Por lá o Marilson Reis, né? Ele chegou por cá. Alô, nosso amigo advogado Vitoriano Santana, ligado sempre na nossa transmissão, né? Eu acho que esse computador está pedindo para reiniciar, né? E a gente não pode reiniciar ele, senão complica tudo, viu, Carlos Alberto Cruz? No oferecimento de Santa Luz Rural, tudo para o homem do campo. Mercadinho Dantas, do nosso amigo Edson Morro dos Lopes. Ney Estofados, fabricação e reforma de estofados, as margens da BA-120. E a imagem vai e volta, complica tudo, né? Vai complicando tudo. Mas você está aí com a gente. Você está com a gente do outro lado, Fito, Clínica Veterinária e Pet Shop. Alô, nosso amigo Júnior. Nosso amigo Júnior da Top Nordeste por aqui. Ney Estofados, o craque do estofado, né? E quem tá ouvindo a gente, quem tá assistindo a gente também é o Roberto, né? O marido da Kalila, né? A gente entrega medo, viu, Roberto?
É brincadeira, viu? Agrotop Consultoria, regularize o seu imóvel rural. 991-130-103, 98299-6699. Responsável técnico, nosso amigo Vertinho, Everton Oliveira. Renê Celulares com manutenção e acessórios. 91000035. Valeu, nosso amigo Renê. Parceiro aqui da nossa Santa Luz Web TV. Muito obrigado. E o árbitro chama mais uma vez, viu? Reginaldo chama mais uma vez para começar mais o segundo tempo de partida. Lima Esporte, a loja dos boleiros. Nosso amigo Marilson Reis, pode chegue pra cá, Marilson. O que foi que aconteceu aí, garoto? Vamos tentar ver, né? Vamos ver se melhora. Vieira. Alô, Marilson, pode ficar à vontade. Olha só, para o segundo tempo mudou a equipe da Deloda, viu? É o primeiro jogo do Eligô, né? Voltando aí de contusão, ele pediu pra segurar, né? Vai segurar no banco, ele ligou. Quem vai entrar é o Iguinho. Iguinho, que é do Antônio Conselheiro, né? Camiseta 13 na equipe da Deloda para o segundo tempo. Já a equipe do Sagrada Família não muda para o segundo tempo, né? Volta com a mesma equipe que terminou o primeiro tempo. Valeu, valeu. Vamos seguindo por aqui. Por lá o Robson Leonardo Pedreira Santana, né? Nosso amigo Robinho. Por aqui, tá tudo certo na Bahia. Lima Esporte, a loja dos boleiros e companhia do suplemento, né? Em Santa Luz e Valente. Renê Celulares com manutenção e acessórios. Prefeitura Municipal de Santa Luz, Secretaria de Esporte e Administração e Tenet. Fito Clínica Veterinária e Pet Shop. O jogo vai começar o segundo tempo, garoto! Vai começar o segundo tempo e você vai acompanhar com a gente. O árbitro confere o seu cronômetro. Walter, olha só, foi um bom primeiro tempo, né? As duas equipes, tanto a equipe da Deloda quanto a equipe do Sagrada. Um jogo aberto, né? Tanto teve a chance de fazer o gol a Deloda, como também a equipe do Sagrada Família. Olha, não tem jogo fácil não, viu? Olha, não vai ter jogo fácil, viu? Não vai ter jogo fácil. De repente, no segundo ou terceiro jogo, né? As equipes que terão os grandes elencos podem sobressair, né? Nas fases seguintes. Porém, por enquanto, é todo mundo se conhecendo, né? É todo mundo se conhecendo. E já teve falta lá do outro lado. Tem jogador caído. Como diz o Carlos Alberto Cruz, né? Caído e muqueado, né? Vamos seguindo. Alô, nossos amigos aqui, né? O pessoal vai passando e vai falando com a gente. Alô, Genilton, São Paulino? Aê, garoto! Gente boa da melhor qualidade, né? Nosso amigo Genilton. Era. Alô, Marilson. Olha, aproveitar e mandar um abraço pro Nuninha, né? Você falou dele aí, tá na live, tá com certeza. Tá aqui com a gente. Nuninha tá assistindo lá de Camaçari, não perde o jogo da gente, com certeza... No sábado, né, me falou que vai estar aqui assistindo a estreia do Cal, Cal Luzense, né? Vai estrear no sábado contra a equipe do Açude e o Nuninho vai estar aqui no Milton Góes. Valeu, valeu, Marilson. Vá procurando se posicionar, viu? Vá girando aí no gramado até você achar o lugar certinho, né? Que nós temos um transmissor aqui que vai dificultando o nosso trabalho. Ele ajuda, mas também atrapalha, né? Ele ajuda, mas também atrapalha. Estamos nos primeiros minutos de jogo. Vamos aqui acompanhando. O árbitro marcou falta? Não, tá tudo certo. O jogo segue brigado. Olha o Ataíde, girou. Chegou o Jaquinho só chega forte, viu? Ele só chega forte, o Jaquinho. Olha o Sagrada Família chegando, o Igor Tanquinho. Chegou? Chegou. O Igor Tanquinho chegou, ele correu, né? Olha o Igor, bateu, cruzado. Tony Galego protegeu ali, não conseguiu fazer o pivô. Ele encontrou um garoto bom de bola pelo caminho. Olha, chega Lodum, Lucas Pinho. Agora o Lucas Pinho fica aqui do lado da gente, né? Vamos ser vizinhos. Ele joga de lá e eu fico de cá na minha cabine. É o garoto Lucas que estava praticamente fechado com Santa Luz, pro Intermunicipal, mas foi embora, viu? Ele bateu em retirada. Bateu de retirada e tá fechado com
com o Tucano, o grande lateral esquerdo, Lucas Pinho, que jogou em Tapetinga no passado, viu? Valeu, valeu. Alô, Rodrigo Santana, veio aí mais um mérito logista na cidade de Santa Luz, dia 13. Vamos seguindo, mais uma falta por lá, o árbitro Reginaldo Moreira. Max Mercado, Santa Luzia de Júnior, na nossa tela, vereador Louro do Rio Verde, o amigo de sempre. 2:50. Olha, falta. Oi, fala, Marius. Equipe. Falta para a equipe do Deloda, leva perigo, viu? Leva perigo, a meta do goleiro Marcelo, e quem cobra é o garoto Devinho, camiseta 10. Olha o Devinho, 10, vai jogar a bola na área do goleiro Marcelo, subiu! Um toque de cabeça, o goleiro Marcelo ficou torcendo, tirando com os olhos, meu caro amigo Marilson. Bola perigosa da equipe da Deloda. Olha, Walter, eu acabei de falar que levava perigo, viu? Cobrou bem demais o garoto Devinho, camiseta 10 da equipe do Deloda. A bola acabou ali por pouco. Não. Olha, a bola por pouco não entrou. Alô, meu caro amigo Thierry, achamos uma posição no pagode, lateral direito, né? Ele é lateral direito, o Bileu cortou por lá. O Bileu chegou cortando, bola já está do outro lado também. O Romilson jogou para o lado que o Marlos se encontra, né? Na lateral esquerda. E aí vai o chutão, né? A turma não trabalha a bola, demora de trabalhar a bola e fica o chutão pra lá, pra cá e complica tudo, né, Berguinho? Na minha tela, Ney Estofados, com fabricação e reforma de estofados. As margens da BA-120, ele é 1.001 utilidades, nosso amigo Ney. Às vezes ele é pivô, às vezes ele é volante, às vezes ele é zagueiro, né, nosso amigo Ney? É por aí, né? Mas o que ele sabe mesmo é fazer sofá, né? Cadeiras, puffs. É isso. No dia que eu fizer o meu estúdio em casa, nem vai fazer, né? Os puffs. Olha o goleiro Neném. Cuidado, garoto. Tem quiabo nessa bola, viu? Tem quiabo nessa bola. O Neném pegou e soltou, né? Tá chegando por lá o Lucas Pinho, essa bola subiu, vai bater na nossa cabine. Olha, você sentiu aí, né? Bateu aqui na nossa cabine. Chegou lá o pagode, não deu pagode, não deu samba. Falta, por lá ele já chegou fazendo falta, por lá o Marilson Reis, ele não faz falta, ele está lá. E aí, o que aconteceu? Olha, só um detalhe. Os dirigentes de Santa Luz tá aqui do lado do campo, observando alguns atletas, né, do jogo de hoje, e vai ser assim no Campeonato Municipal. E já tem jogador hoje, né, do jogo de hoje, praticamente fechado com o Santa Luz, viu? Daqui para o final do jogo ou amanhã eu trago no Camisa 104. Vamos esperar, viu? Vamos esperar. Renê Celulares com manutenção e acessório. Renê Celular vai jogar no Morro 2. No Juventude do Morro, né? Valeu, valeu. E Marquinhos tá torcendo para ser relacionado, viu? Eu não sei não, viu, Marquinhos? Eu não sei não, garoto. Agrotop Consultoria, regularize o seu imóvel rural, viu? É isso, tem que deixar tudo certinho. Acompanhe com a gente, olha a equipe da Deloda, toques de primeira, o Devinho vai chegando no Denis. Saiu o goleiro Marcelo, no limite da área, conseguiu fazer o corte. Cadê o meu chat sumiu. E aí teve falta perigosa por lá, hoje eu tô sem meu replay, viu? Hoje eu estou sem meu replay, vou fechar meu chat e abrir de novo. Vou abrir meu chat aqui para ver se melhora, né? Que os recados sumiram. Não pode sumir os recados, né? Agora sim. Volta. Noninha tá dizendo, esse Devinho é craque. Fala, Marilson. Capinha amarela para o Cabo Sul, zagueiro da equipe do Sagrada Família. Valor. O Rian tá dizendo,
Manda um alô aí, Walter, para Aeronilson, treinador do Rose. Josiel Pinto. Esse camisa 9 da Deloda é bom de bola. Olha, tá chamando atenção, né, garoto? Valeu. Ô, Rian, você já assinou, Rian? Renata Santos. Manda um alô para César da Várzea da Pedra, que está assistindo. Alô, César! Que saudade do seu pastel. Olha a bola perigosa. Bola de longe, né? Essa daí só para Roberto Carlos, meu filho. Que batia com efeito. Por lá, cortou o Lucas Pinho. Chega o Olodum. O Olodum tá hip, o Olodum tá pop. Chegou o Olodum, né? Acompanhe com a gente. Tá chegando. Tentou, né? Tentou por lá o pagode. Tentou a bola lá no Devinho. Quase que vai, viu? Quase que vai, Ted Silva. Devinho fechado com Santa Luz. Vamos aqui acompanhando. A bola passou direto. Chegando por aqui. Deixa eu dar uma olhada. A Polícia Militar. Na Ronda Maria da Penha. A Ronda Maria da Penha estava longe, né? Olha o Romilson, vai fazer o lançamento. Ele fez o lançamento. Saiu por lá, Igor Tanquinho, matou no peito. Olha o Ataíri, deixar o Ataíri jogar é problema. Olha o Fábio, falei pouco no Fábio, né? Falei pouco no Fábio. Acompanhe com a gente o lançamento. Lançamento do Preá, passou direto. Rian tá dizendo, Petro é doido, Walter, de me deixar fora do Rose, olha. Eloá Cerqueira. O melhor aí é Maicon. A Eloá tá por aqui, né, falando tudo. Thiago Santos, Regivaldo. Alô, é o pivô Thierry, né? Alô, Thierry, Regivaldo tá mandando alô pra você aqui, né? Aqui na nossa live, né? Aqui na nossa live, você, aqui pode quase tudo, viu? Pode quase tudo, é que nem o Big Brother. Brincadeira, velho. É. Brincadeira. Volta aí. Fala, Marilson. Alô, né, pra Mariana Marques, presidente da Santa Luz FM. Com certeza ela tá em casa. Ela deve estar ouvindo, né? Assistindo. Esposo, seu esposo, o Thierry, assistindo aí. É, o pela Santa Luz Web TV. Ela é felizada, ela tem o Thierryzão e o Thierryzinho. E a Pimentinha. Alô, Agnes. Tudo bem, Agnes? Agnes é uma figura, rapaz. É uma figura. Ô, Regivaldo, vou ver, Regivaldo. Neto Lima, quem é o 9 da Deloda? É o Denis. É o garoto Denis. Miguel Luiz. Tá na hora de colocar a Batora no jogo. Opa, a bola acabou saindo, né? Ô, Walter. Jesse é o Pinto. Canta a música novamente, Walter Vieira, você tem futuro. Já acabou esse tempo, viu? Depois que eu fundei a Web TV, eu afundei outras coisas, viu? Ô, Romildo Simões. Fala, Marilson. Olha, chegando a equipe da Deloda, essa bola passou com tudo. Agora sim, Marilson. Olha, o torcedor tá vendo que é aqui, viu? Eu fiz um contato ali no intervalo, né? Procurei a idade do garoto Denis, joga muito, né? O Denis da equipe Camisa 9, da equipe da Deloda. Tem 33 anos, já jogou intermunicipal por Araci, né? E aí está à disposição aí de qualquer seleção e também da diretoria de Santa Luz, né? Valeu, valeu. Vamos seguindo por aqui. Lá do outro lado, eu perdi a bola, viu? Tô vendo a gorducha aqui, né? Lá longe, lá longe. Não chegou nenhum Pix agora, até agora, né? Não chegou nenhum Pix, mas também meu celular já descarregou, né? Passou o dia todinho. Rapaz, complica tudo, né? A gente sai de casa de manhã. Opa, o Tony Galego de perna esquerda. Ele girou. Alisson Viteira, né? Lá ele, o quê, rapaz? Foi o que aconteceu? A turma começou, né? Esse chato aqui é uma figura, velho. Vamos aqui acompanhando o Romilson. Cortou por lá. Bola no Lucas Pinho. Romildo disse que é pra narrar o jogo, viu?
Mas tem que lembrar do povo, olha o contra-ataque. Acompanhe com a gente, já chegou o Devinho, bateu. O goleiro Marcelo bateu roupa. Mas chegou por lá o Romário, protegeu. Acompanhe com a gente, Romário cortou mais uma vez. De vez em quando o jogo fica gostoso, viu? De vez em quando o jogo fica mais gostoso. Acompanhe com a gente, quem que ganhou essa bola, o botou no chão, o Ataíde, o Preá, na verdade, Preá botou a bola no chão, sai o Cabuçu, sai tocando, toca errado, recupera, por lá a equipe da Deloda, ele tocou lá e ficou com o Mário, Eloá Cerqueira, Sagrada Família, Ted Silva, melhor contratar. Sim, o Jararaca, rapaz, já tá na hora de colocar o Carote no jogo. A turma da Vaza da Pedra tá aqui, viu? A turma da Vaza da Pedra tá aqui. Alô, meu caro amigo Zé Gambu. Eu falei que Zé Gambu, que ia falar em seu nome, viu? Atanael Ferreira, boa noite, Walter. Maurício Reis, Atanael. Olha, ele já fez um pix aqui, viu? Atanael, eu não tô nem podendo olhar direito, viu? Meu amigo Romilson. Atanael é o pai do Romilson, né, senhor? É o pai do Romilson, ele tá todo feliz aí vendo o menino jogar de novo, né? Sempre conectado aí, sempre nos ajudando aí nas transmissões. Renata Santos. Vai mudar o Sagrada Família. Daqui a pouquinho o Washington, camiseta 15, e o Batora, camiseta 11. Agora, Rian, você arruma um problema. Quem é melhor, Bahia ou Vitória? Eita, meu Deus do céu! Vamos aqui acompanhando, chegou o Lucas Pinho, chegou junto, viu? Ele chegou junto, mas o árbitro marcou reversão, não, vai mudar a gente. Quem pediu o Batora aí? Batora já vem aí, viu? É Batora e quem mais, Marilson? Aí o Miguel Luiz já chega por cá, né? Cabe também, vem, cadê Théo no time da Deloda, né? Tá chegando gente aí, saiu dois, entrou dois, o Marilson vai atualizar pra gente. Saiu dois, entrou dois, Marilson. Olha, Walter, saiu o Romário Gravatar, camiseta 5, entrou o Osto, camiseta 15, e saiu o Sandrinho, camiseta 8, e entrou o Batora com a 11. Valeu, valeu. Vamos seguindo por aqui, né? Vai ter calor no jogo. Tá dizendo, o Anderson disse que Batora faz um estante, né? Equipe União por aqui, Miguel Luiz, agora sim, Edson Santos. Tá dizendo que Sagrada Família só tem nome. Nuno, cadê Théo no time da Deloda? A turma vai chamando aqui, vai pedindo, e a gente vai aqui levando o Wellington Lima aqui. Alô, Wilson Lima! Ele está por aqui, Wilson Lima, né? Será que foi para casa assistir? Uma hora dessa, esses contra-ataques da Deloda pode complicar para equipe do Sagrada Família, que já mudou, né? Olha o goleiro Marcelo. Toca lá no Fábio. Fábio toca no Ataídes. Ataídes protege. Chega o Jaquinho. O Jaquinho chega sempre com força, né, Marilson? E tem que tomar cuidado, o Jaquinho, viu? Porque ele já tem o amarelo. Numa dessa aí, ele pode ser expulso na partida, viu, Walter? É isso. Lá o Austin fez o lançamento. O Preá. A Preá vai pra cima. O assistente marcou. Que saiu Neto Lima. E a seleção de Santa Luz, Neto. Aqui, Rian Silva, Everton, melhor lateral de Santa Luz. Você tá puxando o saco, garoto. Alô, Vermelho, falar em Everton, lembrar de Vermelho, lá ela no Junco. Acompanhe com a gente, vai lá o garoto Denis, na briga com o Romilson. Na briga com o Romilson por lá e segue a equipe do Sagrada Família com a bola, vai... Sagrada não, da Deloda, o Deloda é o laranja, o Deloda, Ivenes Marcos, jogo bom, valeu, valeu. Equipe União, manda um alô para minha amiga. Ô, Equipe União, é tu também, Equipe União, tu, ainda bem que eu já tô esperto, viu, Equipe União.
Então fica esperto, né, equipe União? E de repente você não assiste mais jogo na WebTV, vai ter que fazer outra conta. Paulo Xavier, Washington, não pode ficar no banco. Entrou, já melhorou o meio campo, né? Vamos aqui trazendo o que é relevante. O Pagode fez uma falta. Dudu Silva, cadê Lipe Serra Branca? Tá jogando onde, Lipe Serra Branca, meu caro amigo Marilson? Olha, vou checar onde o Lipe tá, viu? Alguém alguém sabe do Lipe Serra Branca aí? Ele deve estar na Serra Branca. Vermelho é ex-goleiro do Junco, né? Tá em São Paulo, valeu. Ele deve assistir, né, a gente aqui. Ao menos o jogo do Everton. Acompanhe com a gente, olha o Batora. Movimentou o Batora, já tocou lá no Igor Tanquinho, que saiu da área, já tocou rápido no pré-á, acompanha com a gente, vai chutar. Ele chutou. A bola passou à esquerda do goleirão. Por lá o Batora. Dijael, manda um alô aí para as galinhas de Cana Brava. Tu tá me aprontando essa, Dijael. Quinho está no carro. O Lipe está no carro, né? O Quinho Costa. Olha a bola, vai chegando. A equipe da Deloda. Ele acabou chutando pra fora. Conseguiu espaço, mas não era tanto espaço, não. Que o Romilson estava por lá. Quem foi esse? Foi o Denis 9. Da equipe da Deloda, já voltou para... Já recompôs, né? Ele já recompôs aqui, rapidão. Clériston Oliveira, Dijael Oliveira, Ted Silva, Felipe está no cal. É o cal, né? É verdade, Walter. Chequei aqui, o Felipe está no cal, estreia no sábado, né? No jogo do sábado é entre cal e açude. Olha, acompanhe com a gente! Chutaço! Essa daí passou e o Marcelo tirou com os olhos, Marilson. A equipe da Deloda está muito bem na partida, né? E ajudando muito, mas o perigoso jogador Devinho, um jogador muito bom, arriscou de fora da área, por pouco não pega o Marcelo, viu? E está muito bem na partida a equipe da Deloda. Olha, Valdo, gostaria de mandar um abraço, né, para a galera do Renato Céu, Renato, com sua equipe, né, sempre aí com a gente, com certeza está ligadinho na Santa Luz Web, o Renato Celular, o Mikael, o Cauã, o Rafael, essa galera boa lá da loja Renato Céu. Valeu, valeu, cara amigo Marilson. O Quinho Costa está dizendo, se tem um time que já merece ganhar agora, é a Deloda. Aqui o garoto Quinho Costa. Dione, manda um alô aí para Davi e Adonelli da Serra Branca. Valeu, valeu, a turma da Serra Branca ligado na nossa Santa Luz Web TV. Muito obrigado e sábado estaremos aqui às 16 horas. Em mais um jogo do Campeonato Luzense, né, região toda. Região toda aqui conectada com a gente. Se você não se inscreveu, se inscreva. Vamos chegar a 4 mil para passar para 5. Wellington Lima. Marcelo e suas manias. Mikael Cunha. Tamo junto, estourado. O Mikael, né? Djalma. Curte, compartilhe. Tá me ajudando, né? E ative o sininho, né? Que quando a gente chegar, você já recebe. Olha o Tony Galego. Você esperava mais do Tony Galego? Eu esperava mais, viu, Marilson? Olha, tá sumidão do jogo, viu, Tony? Eu também esperava muito mais do Tony do jogo, mas também a marcação tá muito forte em cima dele, viu? Adailton Silva, boa noite. Galera da melhor qualidade, esse daqui eu vi o rádio, né? Valeu, valeu, vamos seguindo por aqui. Olha a bola lá no pré-á, lá do outro lado no pré-á. Mudar a Deloda, né? Daqui a pouquinho John Lai e também o garoto Maico, né? Na Deloda. Maico, filho do Manico. Chegando por aqui, olha o Fábio.
Toca no Lucas Pinho, Carlos Mendes. Jogo feio de dar sono, né? Pebão Dias. Por aqui o Pebão Dias. Olha, tem contra-ataque, viu? Tem contra-ataque, os meninos não sabem quem leva a bola e quem passa. Eles resolveram por lá, quase. O Marlon. Volta aí. Fala, Marilson. Olha, saiu 5, o Cheba, entra o 15, o garoto Maico. Né? Deixa o campo de jogo, o Cheba, e sai também o 11, o Minho, entra o 17, John Lai. Valeu, Maria Ângela, aqui, Barreto Reis. Esse locutor tá gripado, na verdade é interferência aqui de um transmissor. Quinho Costa, esperava mais do time da Sagrada Família, bem abaixo, hoje os jogadores. Wellington Lima, Tony, o que quer? Ipa! Olha a bola dentro da área, saiu o goleiro Marcelo! O lado de bicicleta, o Marlon. Uma dessa, o Marlon costuma aprontar, né, Marilson? Olha, não pode brincar com o Marlon, viu, Walter? O Marlon joga demais, o Marlon da Vaza da Pedra, que foi campeão ano passado pela equipe do Pedra de Ouro. É isso, valeu, valeu. Olha o Washington, já lançou pra quem? No Batora. Aí o Batora bota a correria. Ele vai pra cima, o Batora chegando por lá. É escanteio, né? É escanteio, chegando o Marlon. Fazendo o corte, Matheus Souza de Lima, Tony Galego. Só que é o Pix, a turma aqui, né? É assim, velho, é assim, as coisas... Era! Fala, Marilson! Olha, mudou a substituição, viu? Não vai sair... Vai sair mais o Cheba, quem sai é o 2, né? O Olodum. Sai Olodum! Para a entrada do 15. O 15 é o Maicon, né? Joga bem demais o Maicon também, né? É praticamente um volante por outro. O Olodum tava de volante. E tem bola na área da equipe da Deloda. Acompanhe com a gente. Foi pedido ali um pênalti. Mas pode ter contra-ataque. Chegou por lá o Preá, ficou o Preá. Bola com o John Lai. Bom de bola o John Lai, viu? Bom de bola o garoto John Lai. Bola ficou no Maico. Organiza por lá o Maico. Ele fez o lançamento, saiu o goleiro Marcelo. Marcelo, essa bola tem quiabo hoje, viu? Os dois goleiros já soltaram bolas aqui, Henrique Araújo. Boa noite, Walter. Manda um alô aí para o meu parceiro estourado, Rato. Alô, Rato, cadê tu, Rato? Matheus Lima de Souza. E de onde é esse Olodum? Lucas Louco. Alô, Lucas da Barbearia, cadê tu, garoto? Tá por aí assistindo a gente? Uma hora dessa ele já foi dormir, né? Pra cortar cabelo amanhã cedo. Valeu, valeu. Agora na Joaquim de Góes, né? Já tá tudo certo, a turma já sabe onde fica, né? Ali perto de Marcelo Bike, né? Manda um alô aí para Oficina Simas. Ixi, tô cuidado, meu filho, tô cuidado, meu menino. César do Carmo aqui, né? Olha a turma do Simas. Aí complica, me viu, meu amigo? Complica. Olha, acompanha com a gente, vai chegando. Quem chegava por lá era o Lucas Pinho. Era o Lucas Pinho. Carlos Mendes, difícil escolher o melhor da partida. Acredito que vai... Você gandula. Ah, mas a turma vai esculhambando aqui, né? Eles vão esculhambando. Lá do outro lado. Escanteio, né? Escanteio por lá. Você não se inscreveu? Se inscreve, viu? Inscreve no nosso canal. O goleiro Neném saiu com tudo por lá. E é um Deus nos acuda, a bola fica viva, o Tony Galego gira, chuta. E o árbitro marca impedimento, Romildo Simões, narra o jogo. Oh, meu Deus do céu, Romildo, se ajeita por aí, Romildo.
Romildo Simões, ele deve estar doido para marcar jogo aqui de novo, né? Nosso amigo Romildo. Matheus Souza. Ele tá ali marcando hoje, viu, Walter? Romildo, vale dar cartão vermelho, viu, velho? É porque ele tá em casa ansioso. Ele está em casa ansioso, querendo marcar um jogo. Mas não tem jogo para marcar agora de noite, Romildo. Então se ajeita, rapaz. Toma um café. Você toma café, se ajeita aí. Poliana Rodrigues, um forte abraço para Santa Luz Web TV. Valeu, muito obrigado. Olha o Lucas Pinho. Vai chegando. Tocou ali com Igor Tanquinho. Ele chama para dançar. Chutou. Ô, menino, tu chutou longe, viu? Foi longe demais. Eu tô muito longe, viu, Igor Tanquinho? Muito longe, né? Aí complica tudo, garoto. Carlos Mendes. Manda um alô aí para Manuel do Bicho, de Tapuio, né? Tá ligado na telinha. Tem gente de Tapuio. E, rapaz, eu gostei demais, viu? Fizemos os jogos lá do Campeonato Araciense. Fomos muito bem recebidos, graças a Deus. Aquele povo de Tapuio, região, né? Vaza da Pedra, Tapuio, região. Muito bom. Levamos a Santa Luz Web TV para lá. Sábado está no apito aqui o Romildo. Né? Sábado ele estará aqui, né? E nós também, viu, Romildo? Estaremos aqui. Ô, Walter. Fala, Marilson. Aproveitar e mandar um alô para o amigo Vaval, né? Que foi preparador de goleiro da Seleção Santa Luz. E esse ano está fechado com Castro Alves. O Vaval vai nos deixar. Grande profissional. É isso, valeu, valeu. Deixa eu dar uma olhada aqui. Olha o goleiro Marcelo, escorregou, né? Escorregou no quiabo. Foi lá o... E aí, falta lá, deu um toque de mão. Redivaldo manda um alô para o zagueiro estourado, Henrique do Boi Velho. Alô, Henrique do Boi Velho. Cacá Boleiro, domingo, dia 31, abertura da Copa Tony Galego, 9. Boca, 9h15, Boca Juniors e Palmares, é isso. 10h15, Criança Feliz e Botafogo, da JK, valeu. Daniel Silva, coloca Charopinho. Olha o Tony Galego, deu o corpo por lá, o pagode chegou, né? Ele ainda chegou, o menino corre que não é brincadeira, viu, Reginho? O menino corre que não é brincadeira, Djalma. Salve para Rato, atacante estourado do Juventude do Morro, né? Eu quero ver, Rato. Quero ver as coisas aqui, Rato. Ele tá jogando demais o Rato, viu? Tá jogando demais. Olha o escanteio. Bola na área, subiu. Cortou por lá. Quem cortou foi o Marlon. Tava dentro do gol, garoto Marlon. Vai cortando a equipe. Bateu, goleiro Nenê, defesaça, meu caro amigo Marilson. Passou por todo mundo, ele foi no chão e jogou para escanteio. Um gigante, o goleiro Nenê fez uma... O Nenê já esticou lá o braço e acabou dando para escanteio. É escanteio para a equipe da Sagrada Família cobrar. Escanteio para a Sagrada Família, defesaça do goleiro Nenê. Muita gente na frente, ele foi lá, viu? Vamos aqui acompanhando, vai ser cobrado escanteio. No primeiro pau, subiu por lá e cortou. Bola volta no goleiro Marcelo, Bahia. 75, melhor da partida, sendo o Nenê goleiro da Deloda. A turma aqui, né? Adeilton Silva. Caldo engrossou para o Sagrada Família. É o primeiro jogo, né? O primeiro jogo. A turma vai puxando o saco, né? Vai... É assim mesmo, né? Mas Nenê é um grande goleiro mesmo, viu? Pega demais. O tempo inteiro não tem fase ruim não, né? Não tem fase ruim. O goleiro Neném. Dione. Alô para a família de Adonélio do Recanto. Alô, Adonélio do Recanto.
Tá ligado na gente? Se inscreve, viu? Pessoal, quem não se inscreveu, se inscreve no nosso canal. Ô, Walter. Fala, Marilson. Você lembra do Nenê ano passado, pegando pela equipe do Boi Velho? Teve um jogo que ele levou 8 gols e mesmo assim o Nenê foi o destaque daquela partida. Você lembra disso, Walter? Rapaz, pense num jogo. Falar em Boi Velho, meu amigo Catarino, que me deu um abraço aqui semana passada, ele disse que estaria ligado lá, viu? Ele está ligado, acompanhando. Como diz meu caro amigo Pedrinho Vaqueiro, colado, junto e misturado, né? Com certeza, galera aí, volta da zona rural, todo mundo conectado, né? Barreirinho, Boi Velho, Esquebrada, Lagoa das Cabras. É, vamos só ver depois aí essa questão. Tem uma pessoa que disse que o Marinho estará gripado, né? Mas o problema é outro. Olha a bola dentro da área. Olha, ficou viva. Essa bola, na verdade, é uma interferência do transmissor, né? E o Marinho está tendo que se virar por lá. O Marilson Reis. Olha, eu estou girando conexão, né? Tem algumas dificuldades para trabalhar, mas a gente está seguindo aqui. Valeu. Vamos seguindo, né? A gente vai ter que abandonar esse menino, viu? Vamos precisar abandonar esse menino, Dodinha! Ô, Dodinha, tudo bom? Dodinha tá em Camaçari, né? Conectado com a gente. Ó, menino aqui, menino do Módulo Lopes. Quero ver tu, menino, jogando aqui, né? Nesse confronto, nesse choque rei. Menino negro aqui, Morro dos Lopes. Valeu, menino. Ainda bem que você chegou. E Anderson, tá por aí, né? Nosso amigo Anderson tá por aí. Walter. Alô? Pode falar, Marilson. Pediram aí o Carote. Tá vindo aí o Carote, tá vindo ele, viu? A Vaza da Pedra aí, os torcedores que pediu o Carote aí na equipe da Deloda. E do outro lado, o garoto Dote, né? Que foi anunciado hoje, né? Pela gente no Camisa 104 da Seleção Santa Luz. Foi contratado o Dote, renovou aí com o Dote, a Seleção de Santa Luz. Valeu, nosso amigo Marilson. Marilson, você pode chegar mais assim para o outro lado do gramado. Vamos tentar umas posições aí para você poder fazer... falar tranquilo, né? Alô, Renata, nosso amigo César, Edmar, vem aí o Carote. Já mudou, viu? Ela... Já mudou? Aí o Tony Galego, camisa 9, o 19, o Dó. Valeu. Entrou o Dote 19 na vaga do Tony Galego, né? Esperando aí o quarto árbitro virar pra cá. O quarto árbitro não virou pra cá, pra quê ainda? Saiu o 9, né? O 9, o Denis. O Denis na Deloda, bom jogador. E entrar o 19, o Carote. Carote 19, aqui, né? Chegando. Este Tezinha está por aqui, né? Hoje ela sobrou, né? Hoje o negócio tá difícil. Tá difícil, viu? Olha, bola com o Pagode. Chegou o Pagode por lá, a bola acabou tocando no Fábio. E o Fábio não dá sossego a ninguém, viu? Wellington Lima. Rony Almeida. Alô, Calbaixinho. Manda alô do Calbaixinho. Dodinha Reis por cá, né? A turma vai... Opa, chegou por lá. Foi quem? Foi o Bileu, né? Ele chegando. Denis Caio Pedreira, ligado na gente. Valeu, nosso amigo Denis, né? Tá por cá, tá com a gente. 36 do segundo. Segundo tempo. Denis Caio Pedreira. O Denis, seu amigo Júnior, já passou aqui na frente, viu? Já chegou por cá, Júnior da Top Nordeste. Alfredo Less. Alô, Walter. Lando Junco. Olha, o Júnior tá ansioso pra estreia dele, viu? Estreia aí, o Cal, né? O presidente é o Júnior, né? Com certeza tá aí ligadinho e vendo esse jogo aqui. Valeu, essa é a semana das estreias, viu? É a semana das estreias. Quem não estrear, não joga.
Valeu. 37. 37, o jogo vai acabar, viu? E tem Ney Estofados na nossa tela. Drogaria Santana também na nossa tela. E tem falta ao gol do goleiro Neném. Subiu. Por lá o ataque. Bola por cima do gol do goleiro Neném, que está com a camisa verde. Camiseta verde, o goleiro Neném. As minhas anotações não valem mais nada, né? Eita, meu Deus do céu. No oferecimento também do nosso advogado Vitoriano Santana, né, gente? Bora, melhor qualidade, Vitoriano, acompanha o nosso trabalho. Olha, quase o Carote consegue um resultado melhor por lá. Vereador Louro do Rio Verde, o amigo de sempre. Drogaria Santana de Berg. Olha, tem jogador caído. É o Ataídes. Acabou recebendo uma joelhada ali nas costas, né? Sentindo muito. Márcio Lima. Igor Tanquinho, viu, Walter? Igor Tanquinho. Valeu. Aqui é Raimundinho, Márcio Lima. Aqui é Raimundinho, vice-presidente do CAL. Valeu, o pessoal do CAL tá aí. Wellington Lima, Igor Tanquinho. É sim, é o Igor Tanquinho, né? O 17. Adimaron Vieira aqui, né? Domingo tem Santa Luz Web TV ao vivo na final do campeonato na Boa Esperança, meu caro amigo Marilson. Vamos chegar cedo, né, garoto? Com certeza, né? Uma grande do campeonato Society de Sandro lá na Boa Esperança. E é um prazer, né? A Santa Luz Web TV fazer novamente, né? Essa grande final. Ano passado a gente fez, né? E esse ano a gente estará lá novamente no domingo lá. No campeonato de Sandro, lá na Boa Esperança. Valeu aqui, o Digel diz. Um abraço para a embaixada tricolor em Santa Luz, né? Valeu, Lilo. Bom jogo. Olha, falta. Quem cobrou essa falta foi o. Vamos aqui, tem contra-ataque, né? Tem contra-ataque, o árbitro estava próximo. Por lá o garoto que tenha 15, cabeça de Todd, meu caro amigo Marilson. 15 da equipe da Deloda é o Maico, viu? Mas quem recebe a chapinha amarela agora é o 17, o John Lai. É o John Lai. Foi para o chão, né? O John Lai foi para o chão. O Ted Silva está dizendo que o carro vai brocar sábado. E aí o Júnior Botinha é o maqueiro, ele vai pegar um peso, né? Vai pegar um peso, Vando Barrete. Deixa eu dar uma olhada aqui, manda um abraço aí para o goleiro Rigonix, de Pedra Alta. Olha o nome do goleiro. Noninha tá dizendo, os caras estão esperando o quê? Que não acertou com o Devinho. Já acertou, né, Marilson? Olha, Walter, até o momento ainda não chegou nada para mim, eu tô aguardando, mas tá tudo encaminhado aí, para até o final ou amanhã eu trago essa informação. Valeu no oferecimento de Lima Esporte, a loja dos boleiros em Santa Luz Valente, companhia do suplemento para você manter a forma, Santa Luz Rural, tudo para o homem do campo. Renê Celulares com manutenção e acessórios, 91000035, Liga Desportiva Luzense, Prefeitura Municipal de Santa Luz, Secretaria de Esporte e Administração, Etenet, Fitoclínica Veterinária e Pet Shop, Bar Furacoco do nosso amigo Regis. Ô, Walter. Alô, Marilson. Olha, o Austin tá saindo na marca, né? Recebeu ali uma chegada ali, né? Na dividida com o John Lai. E tá saindo machucado, vamos aguardar para ver se ele volta para campo, viu? Valeu, valeu. Olha, a Vivi tá dizendo aqui, olha, boa noite, sábado teremos também um grande jogo no povoado de Quixaba, né? E diz que o campeonato tá pegando fogo, valeu. Eronilson Lima, por aqui, boa noite. Walter Vieira, Eronildo. Santana, o treinador do Rose, um abraço para toda a equipe, valeu, olha, subiu. Pular o zagueirão, conseguiu cortar. Vamos aqui acompanhando.
Quem chegou nessa bola? O Igor Tanquinho chegou. Opa! Bola quase cai. Quase cai o gol do goleiro Nenê. Fala. Olha, Walter, não dá mais, viu? Pediu ali substituição o Austin, né? Uma pena que acabou de entrar, né? O Austin. E vem aí daqui a pouquinho o Xaropinho. Valeu. Devinho, natural de Araci. O Vando Barrete diz... Falei errado, Marilson. É Rigoni, goleiro de Pedra Alta. Manda um alô. Rigoni, goleiro de Pedra Alta. Olha a equipe da Deloda. Vai tentando jogar por lá. Mais uma falta. O jogo ficou truncado. Já foi autorizado a entrada do garoto que tinha 16. Meu caro amigo, é o Xaropinho? Xaropinho, né? Entrando com a equipe do Sagrada Família. Um alô pra galera lá também do Escorrega, viu? A Rosilda, né? O Escorrega que vai estrear no domingo, Walter. Vai ser um jogão aqui, né? Com certeza aí. Esse final de semana vai rolar muita coisa por aqui. Olha, tem muita coisa, viu, no nosso chat. Carlos Mendes, esse pré-A não acerta lançamento, né? A dona vai dizendo. Outro disse aqui que o técnico de Santa Luz poderia ser o Nuninha. Jogou muito o Nuninha. Denilson Silva, boa noite, Walter. Manda um alô aí para Djalma e Henrique. Esse pessoal fica trocando alô, né? É um encontro aqui na nossa live. Olha a falta. Bateu longe, né? É difícil acertar tão longe. Poliana Rodrigues, Devinho, sua mãe conectada, torcendo muito por você. Olha, Poliana. Neto Lima. Olha o lançamento do Ataídes, longe. Mas... quem correu foi o Igor Tanquinho, deixa eu dar uma olhada. Quem foi que correu nessa bola? Lançamento longo que não foi brincadeira, viu? Ô, Walter. Muito longe. Fala, Marilson. É, vamos escolher o destaque da partida. Rapaz. Eu já escolhi o meu, viu, Walter? Rapaz, será que vai ser que nem na semana passada, Marilson? Eu vou falar primeiro. Fale, quem sabe você não acerta logo. Na outra semana foi você, agora é... Olha, eu fico com o Devinho, viu? Devinho da Deló da camisa 10. Rapaz, eu ia votar no Nenê. No goleiro Nenê. Pela defesa que ele fez. Gilson empata. Gilson, você desempata o Nenê ou o Devinho? Gilson disse que gostou mais do Nenê. Pronto, Nenê venceu. Goleiro Nenê. O melhor jogador da partida, ele fez duas defesas claras e boas, né? Duas defesas claras e boas. Carlos Mendes disse que a Taíde é o melhor, o jogador, o único jogador que procura o jogo, é isso mesmo, e erra um bocado também, né? Manda um alô para Conrado, lateral do Rose, alô Conrado. Olha, a ambulância, ela entrou ali, né? Vamos... O Marilson foi pegar informação, né? Ele vai informar a gente. Enquanto isso, o jogo segue rolando. Bola com o Preá. Já tocou por lá no Ataíde. Ataíde tem a camiseta de número 7. Ele gira para um lado, gira para o outro. Toca no Preá. Já voltou agora no Lucas Pinho. Vai lançar na área. Lucas Pinho vai fazer o quê? O pagode está na cola dele. Lucas gira, volta no Cabo Sul. Cabo Sul já tentou o lançamento por lá, quem? Ele, o Batora, Walter. Lançou, o goleiro Nenê fez uma boa defesa, mas foi marcado impedimento, alô Marilson. Olha, não vale mais nada, foi marcado impedimento. Só um detalhe, Walter, o caso do Austin foi mais sério. A ambulância foi chamada, né, para levar o Austin para o atendimento, provavelmente vai para o hospital, né? A gente não conseguiu ver lá o que foi, mas me parece que foi a parte de baixo do tornozelo, algo assim, né? A gente vai pegar a informação daqui a pouquinho para passar para o pessoal que está na live, né? Mas o Austin, atendido ali do lado do campo.
Valeu, valeu. É, TV Botafogo na Canjica diz que a Sagrada Família é a decepção da rodada, né? Valeu, Márcio Lima. Tá dizendo o bicampeão do Cisal voltou, Cal Atlético. Clube Atlético Luzense, é. É Clube Atlético Luzense. Vem aí o Rô, daqui a pouquinho na Deloda. É, vem aí, Rô, né? Vamos ver como é que o Rô tá. Beatriz Costa, pior jogo da terceira rodada, né? Do Luzense, né? A turma vai... E aí o Mikael Cunha pergunta quem é o técnico de Santa Luz. Pergunta meu caro amigo Gordiano, né? Meu caro amigo Gordiano, e a ambulância vai... Vai saindo, né? Vai saindo de campo. O Atro pede para esperar ali, né? No oferecimento de vereador Louro do Rio Verde, o amigo de sempre, Drogaria Santana, de Berg, dia e noite com você, Max Mercado, Santa Luzia de Júnior. Ô, Walter. Fala, o técnico de Santa Luz pro Intermunicipal pode sair de uma ligação hoje, viu? De uma ligação que vai ser feita hoje, pode sair o nome do técnico Santa Luz ainda hoje. Ainda bem que Gordiano não está ouvindo, não está assistindo, viu? Meu cara, meu Gordiano não está assistindo. Carlos Mendes, e voto para quem foi o pior da partida. Não, rapaz, não tem isso aqui não, viu? Não tem isso aqui gente, não. A gente tem que escolher só um, né, Walter? Mas teve outros jogadores aqui também que jogou bem hoje, né? Além do Devinho, o escolhido por mim, teve o Neném, teve o Camisa 9. Olha, vem chegando o Sagrada Família, bateu! Saiu por lá o goleiro Neném. Saiu por lá o goleiro Neném, ele abafou, ficou com a bola, ele tá no chão. Olha, Walter, fez um defesaça e... Uma defesaça, ele parece que tomou alguma pancada ali, Marius. Pegou no rosto, o chute pegou no rosto, ele acabou sentindo ali, apagou o Neném, né? Mas já tá tudo tranquilo ali com o Neném, né? Então tá no atendimento ali, mas o Neném fez uma defesaça e o chute acabou pegando no rosto do Neném. Ele fechou o ângulo, né? Também o tamanho do Neném, né? Fechou o ângulo, a bola não passou... Beatriz Costa, olha, Nuninha, você tá com moral por aqui, viu, Nuninha? Você tá com moral. O Ted Silva tá dizendo aqui, né? Sagrada Família só tem de bom nome, viu? Ô, Ted Silva, não sei não, viu? O goleiro Neném tá sendo atendido por lá, né? Ele fez uma grande defesa, né? Até então, o melhor... Atleta da partida. Olha, já chegamos a 50, né? Já chegamos a 50 minutos. Meu relógio está correndo mais rápido, viu? O meu relógio está correndo mais rápido. O goleiro Neném fica com a bola. Ele credenciou o melhor atleta da partida, meu caro amigo. Walter. Alô, Marilson. Olha, o Rô entrou, né? O 18 na Deloda e saiu o Jaquinho com a 7, viu? Valeu, valeu. Quem é Gordiano? Jogou aonde? É o Mikael aqui, Mikael Cunha. Um minuto. Nem pergunte, Mikael, nem pergunte, viu? Henrique Araújo está dizendo, melhor do jogo esse goleiro realmente, viu? Valeu, valeu. É com você, meu caro amigo Marius, Neemias. Chegou, né? Melhor partida, melhor da partida, goleiro Neném. É você. Torcedor aí que esperava, né? Muito. Vamos falar com a Thaídes, da equipe do Sagrada. A Thaídes, um bom jogo, jogo movimentado. As duas equipes tiveram oportunidade de fazer gol, mas terminou empatada. A gente sabe que estreia sempre é difícil. Dava pra gente dar mais um pouquinho, não deu, mas é isso aí. O campeonato começou agora, sempre estreia é difícil. Conquistar a situação aí. Falando do semana foi anunciar. Acertei com minha cidade de Natal lá. Deve fazer as folhas mais um ano lá e, se Deus quiser, em busca do título lá para Valente. Valeu, obrigado. Gente, né, o Ataídes.
por lá o Marisson Reis. Ele ficou sem atleta, né? Ele ficou sem atleta, ele vai tentar ouvir quem? O goleiro Marcelo? O Walter. O Nenê, né? Vamos falar com o da Deloda na noite de hoje. Mais uma vez, destaque aí no Municipal. Nenê, mais uma vez, mais um jogo, né? Sempre se destacando aí no Campeonato Municipal de Santa Cruz e hoje saiu novamente como destaque. Aqui é método de um trabalho que eu venho fazendo e Deus vem me honrando, não só aqui, mas em outras competições que eu tô. Eu venho dando o meu melhor para a equipe e Deus vem me honrando, não só a mim, isso aqui não é só meu, não, aqui também é dos meus companheiros que estão de campo comigo. É aniversário dela hoje. E nem o último lance ali, você acabou se machucando, foi o que aconteceu mesmo ali, né? Na hora que eu saí fechando. E a cabeça, não sei se foi na canela, mas também o mais importante foi que eu também pude ali também evitar o gol, para conseguir esse ponto aqui numa estreia dessa contra uma grande equipe. Como eu falo, né, Deus vem honrando a cada dia, e é trabalhar, lutar e a dedicação que vem, a gente vem vencendo cada dia mais. Obrigado, Nenê, parabéns pela conquista. Valeu, obrigado. Aí falou com a gente o goleiro da equipe da Deloda do estádio do jogo de hoje, goleiro Nenê. Valeu, ouvimos aí o cara da partida, né? Nenê pegou muito, fez ali umas duas defesas que ajudou demais a sua equipe. Paulo Xavier por aqui, Nenê merece, né? Mário Costa, Nenê era para disputar o Intermunicipal ainda, verdade. Mário Costa, nosso amigo Risadinha, né? Valeu, valeu, viu? Marilson está por lá ainda, vai tentar... Marilson, vai falar com alguém, Marilson? Por lá o Marilson Reis. Está no gramado do estádio Milton Góes. Placar 0-0, sem, não mudou nada, né? Não mudou nada. O Marilson está conversando, né? Ele está conversando. Por lá, vamos finalizar aqui nossa live? Vamos finalizar? Turma da Deloda fechou por lá. Beatriz, os goleiros estão se destacando. O goleiro dos Tartaruga no sábado e hoje o Nenê. Verdade, Neemias por aqui, né? Henrique Araújo. Aqui, valeu, valeu. Viu? Vamos bater em retirada já, né? Vamos bater em retirada. Olha, o pessoal da Sagrada Família vem ali, né, Marilson? Vamos tentar. Certo que hoje não tá fácil trabalhar, viu? Tá meio complicado aqui. Tá meio complicado aqui, mas... A turma vem... Vem ali, né? Fecha cada time de um lado. E aí nós vamos tentar ouvir. Tentar ouvir alguém por lá. Nosso amigo Marilson Reis já se despediu, né? Alguém por aí, Marilson? Ô, Walter, vamos tentar falar com o zagueiro Romilson. Romilson, é um jogo, né, que não saiu gols, mas foi um jogo muito movimentado, né? Com certeza o torcedor em casa que estava assistindo gostou aí, né, de um bom jogo hoje. Boa noite a todos. Com certeza. A gente sabe que ia ser difícil. Apesar da nossa equipe, que é uma equipe muito qualificada. Parabenizar a todos nós, da nossa equipe. E parabenizar também a todos pelo grande jogo. E é isso, o futebol nem sempre é como a gente espera, nem sempre quer. Deus aqui está mais que merecido pela vontade dele. Obrigado, Romilson. Obrigado. Vamos tentar falar com o Tony Galego também por aqui? Tony? Ô, Val, por aqui vamos falar com o Tony. Tony, 13 anos, né, no futebol profissional.
terrinha, né? E hoje disputando pela equipe da Sagrada, não saiu os gols, que o Tony é de costume fazer, mas com certeza foi um jogo movimentado, né? E fica pro próximo. Assim, né? Eu tive o prazer de jogar aqui na Seleção Santa Luz em 2007, né? Fiz muitos gols aqui. Então eu fico feliz em voltar, né? Falando da partida, realmente não foi a partida que a gente queria, né? Um estresse que atrapalhou um pouquinho a agonia, a ansiedade para poder fazer o gol logo. Eu não tive ali a oportunidade para poder fazer o gol, não achei nenhuma para finalizar, chance clara assim. Mas é levantar a cabeça, nossa equipe é uma equipe experiente, né? Tá todo mundo rodado, todo mundo botar véio aí. A gente não vai sentir um resultado desse, né? Não pontuamos 3 pontos, né? Mas pontuamos 1 ponto. Acho que competição difícil, né, como essa, é importante você estar sempre pontuando. Então agora é um pouquinho mais para poder ganhar o próximo jogo. Tony, depois de 13 anos, o Tony volta também ao Intermunicipal, a sua terrinha, que é Valente. Com certeza o torcedor lá em Valente muito feliz com a volta do Tony. Ah, sem dúvida, né? Felicidade não só minha, mas também de muitos torcedores lá em Valente que sempre posso por mim, né? Eu voltar, poder jogar no Intermunicipal, poder jogar os campeonatos da região. E eu estou bastante motivado, né? Como se fosse a primeira vez, né? E trabalhar bastante agora para poder fazer um bom Intermunicipal. Obrigado, Tony, boa sorte. Valeu, obrigado. Aí falou com a gente o grande atacante, o Tony Galego, né, de volta aí ao futebol da região e no Intermunicipal, disputando pela seleção de Valente. Valeu, valeu, agradecer a você que ficou com a gente aqui na nossa Santa Luz Web TV, né? Sábado estaremos aqui mais uma vez, aqui em mais um jogo. Teremos aqui a estreia da equipe do Cal também, né? E até então é só estreia, né? Até a semana que vem, aqui são as estreias das equipes no Campeonato Luzense. Valeu, valeu. Acho que o Marilson não traz mais ninguém por lá. Será se traz mais alguém? A Deloda está fechando ali. Fechou por lá, Deloda? Fechou por lá e fica difícil, né? Vai complicando tudo. Turma está lá da Deloda. Aproveitar e lembrar aqui do Boutique do Sabor, onde você encontra bolos, tortas, sobremesas, doces de festa, salgados e muito mais. 988836687. Barraca Rachóis, material esportivo, onde você encontra chuteiras, tênis, camisa de time, short e muito mais, né? Fica em frente à Visão Agropecuária, né? Reisidinha. Vereador Louro do Rio Verde, o amigo de sempre, Drogaria Santana de Berg, dia e noite com você. Lá você encontra Jequiti, Renodei, Mahogni. Max Mercado, Santa Luzia de Junho, com os melhores preços. Oficina do Peruca, o rei da chaparia, com serviços em carros e motos. No oferecimento também de René Celulares, com manutenção e acessórios. Liga Desportiva Luzense, Prefeitura Municipal de Santa Luz, Secretaria de Esporte e Administração e Tenet, Fitoclínica Veterinária e Pet Shop Bafuracoco do nosso amigo Regis.